Eita, porra. Vou comprar a TV. 3, 2, Paulo já tá falando. Diva. Rica. Fiz uma dive, vai dar bom. Soldado. Diana, Anne Reaper, não afundão. Anne Reaper, calma, Lúcio, calma, Lúcio, calma, Lúcio. Shield, shield, shield. Tá meada, tá meada. Vai quebrar, velho, vai quebrar, vai quebrar. Diva, diva, galera. Diva, diva, diva. Vai na diva, vai na diva. Diva já era, diva já era, diva já era. Nice, nice, nice. Atrás. Ana, galera, Ana, Ana, Hila, Ana. River atrás. Ana low, Ana low. Ana tá muito low, Ana tá muito low. Fiz de cura, fiz de cura, galera, fiz de cura. Esse é trollou, hein? Ó, tem ali dentro. Tem Ana ali dentro, tem Ana dentro da casinha. Já ultou, velho. Nossa, linda, Hanzo. Nice, nice. A Mercedes trollou muito full, mano. É nossa, galera, é nossa. Tô de ult, Hanzo. Bora fazer um quase de ult. Ô, Caio, tô de ult, Caio. Tô de ult também. Pode eu sair da coisa. Eu carrego rápido. Pega uma diva aí, ô, pra fazer uma dive. Galera, 3 pelo de lá, 3 pelo de. Oi? Pega uma diva aí depois. Hila, Hila. Deixa eu voltar aqui, vou voltar, voltar pra mim. Vamos voltar um pouco, volta um pouco. Não, aí eu vou voltar, eu vou pra pegar a diva, galera. Vou voltar pra pegar a diva. Valeu, valeu, valeu. É, Zara, escutou? É sério que você fez isso, Lúcio? É sério, mano. É sério, velho. Mano, eu tô pegando um insta, velho. Tem nível pra te caterar, velho. Faz uma dive, velho. Vai perder você, mano. Peguei dois, vai. Dei dois piques. Um insta low, mano. Mercy atrás, Mercy atrás, galera. Nice, nice, nice. Lá em cima. Mas aqui, galera, pega esse cabelo, pega aí. Como é que você tá lá, na mano. Disney? Pô, mano. Eu vou trocar depois. Mano, eu acho que devia trocar um Insta, mano. Tem counter, velho, do Insta. É, agora não vai. Eu vou pegar o. É, agora não. Não tem Rogue, Rogue, Vista. Puta, mano, pegando bagulho, mano. Mas na dive do Insta não consegue matar. Tem porco, galera, tem porco, tem porco. Eu fui, ó. Na Disney, velho. Pra mano, que deve estar de ult, mano. Eu tô. Quem deu dano ali? Rita, Rita. Ah, não. Da onde o Rita veio, velho? Ah, o cara veio. Tem um timer, sim. Tem resto. Rita, Rita, em mim. Ah, Rita, em mim. Tá comigo. Tá nice, tá nice. Vai arrastar um tiro. Tá com Rita, Rita, please. Cura. Vou pegar o Reaper. Vou trocar o mal, vou trocar o. Também vou trocar, também vou trocar. Relaxa, a gente troca, relaxa. Calma, Lucio, calma, Lucio. Busca a gente aqui, Lucio. Ele Reaper tá com menos tanque, mano. Relaxa. Bora, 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 come o Rogue aí. Ana vai dormir, Ana vai dormir. Tá com o Winston, guys. Tô usando, galera, cadê você? O Rogue tá muito low, mano, o Rogue. Morreu. Cadê o Winston? Vamos no Rogue, Victor. Vamos pegar o Rogue, mano. Peraí, bateu o tava no Rogue, mano. Saiu, saiu. Vai na Ana, vai na Ana. Tá atrás, vai na Mercy, o Mercy tá na Disney. Vamos na Mercy, Mercy. Mano, o Reaper. Tem o Reaper atrás, tem o Reaper atrás. Vou colocar ele. Eu vou jogar aqui atrás de você. Tá dando nele. Matei ele, tá um. Tá morto. Winston, tá um. Mais em cima, regrado. Mercy tá um, mano. Mercy tá um, velho. Consegue dar resto? Nice, nice, eles estão sem Mercy. Tem que soldar com a minha cara. Reaper tá um. Reaper tá morto. Winston low. Winston low. Winston tá morto, nice. Eu vou fazer o famoso, hein, Guilherme. Vou fazer o famoso Season 1. Fala tu. Aí é bem doido. Aí é bem doido. Vou pro outro high ground. Vou rucar o Rogue, hein, velho. Tá dando. Where does it hurt?
Aí, Lúcio, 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 vem pra cá. Tô de ult, mano, tô de ult aqui. Tá com essa ult aí, o Reaper, tá pronto? Levei dois, levei dois. Tô morto, mas levei dois. 10 M's. Não, dá res não, dá res. Rem, galera, rem. Rem muito low, mano, rem tá muito nice, low. Nice, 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 faz. Rem tá na merda. Vai, vamos, vamos, missão. Valeu, Lúcio. Tá lindo, viu? You have been stopped. Ah não, mano, ele me calculou a minha ult, velho. Ah, mas deu. Rem um. Rem tá morto. McCree um. You have been stopped. McCree um. Damage boost engaged. Ah, não consegui fazer o que eu queria. Mas aqui. Mercy 1. Nice. Caralho, pode pegar mais uma ult. Nice. Valeu. Vamos ver se tiver o Widow. Não, fica aqui. Quando o cara trocar o Widow, a gente volta. Aí tá pra frente. Entendeu? Mas tem o Widow? Deve ter. Vai ter o Widow. Não tem. Para. Hammer. Reaper na esquerda, galera. Reaper aqui na esquerda. Deixa ele pisar na minha trap. Ai, eu tô com esquerda, galera. Calma, galera. O Reaper tá, na trap, mano. Zara na esquerda. Zara e Rei na esquerda. Meu escudo quebrou, galera. Ih, a Fara parou, hein. Fara cansou. Voltou. Vai. Come o Rei. Nice. Escudo quebrou, galera. Escudo quebrou. Valeu. Vou deixar carregar o escudo. Carregou. Eita porra. Ó, o Reaper tá em cima. Reaper em cima. Direita. Se escura. Safada, velho. Ela não tá. Rei um. Lúcio um. Ah, o cara colocou o bubble. Saiu lá. Fios velho. A Mercy saiu, galera. É a Mercy saiu. Lúcio tá com a arma. Eu tô com ult, velho. Nem voltar. I'm taking care. Fire at will. Come, velho. Só come ela. Foca ela. Nem vai ultar? Beleza. Sumiu o dom, não, mano. Os caras comem. Só pra queimar o charge da Zara. Não, vai tomar no seu cu, seu desumilde. Quando tiver a Zara, não atira nela, velho. Fica calmo mesmo. Ah, sim, desculpa. Não. Vou controlar aqui. É o maior spawn de todos, meu. É claro, eu sou um Jack, porra. Tá bom, o famoso, ele mesmo. Tá. Reaper na direita, galera. Reaper aqui na direita. Tem um. Nossa, mano. Morreu, acho que ele tá meio difícil. Reaper um, velho. Tchau, Fara. Abração, viu? Para, galera, para. Mercy. Foca as áreas, velho. Tá muito mal. Damage increase. Deixa a área deles ganhar espaço pra ficar alto. Tem tempo aqui, galera. Ah, mas... Nice ult, gente. É, o ativante dele tá com ult. Triple tank lá, triple tank. Claro, fora. Ó, algum DPS, peguei a troca. A Zera tá 1. Já troca, eu troco. Triple tank, galera. Escudo quebrou. Nossa, fui gravado. Nossa, mas trollou. Na verdade, não. Recuou? Sim, mas foi sem querer, pô. Puta que pariu. Coitado. Vai dar merda. É, vai dar merda, mas. Aí o Rio tá em mim. Mano, o Rio quer comer meu cu, velho. Qual é a demência? Matei busca. Ai, mano, duas curas low, velho. Eu matei o Lúcio. Onde é que tá morto? Mais regra, velho. Tô comendo ninguém. Zera tá 1. Todo mundo perdido. Ai, meu Deus. Caraca, olha o dano. Zera tá 1 e Mercy tá 1. Eu também andei pro caraca, velho, dessas áreas. Se pegar ela, pegar pra ficar valor.
eu que vai matar a moça agora, viu? Viu? Escutei nada que você falou. Ameaça, né? Tem três tanques lá. É, a gente... É. Vale pegar o item pra alguém, velho. Eu vou pegar. Você sabe não. Fazer o... Ih! Não, isso tem área, velho. Com charge, mano. Tô sem área. Pega uma fara pra sua defesa e eu... Mano, a gente vai pra lá atrás, a gente tá muito atrás. Eu vou... Olha o Jack. Jack vai na esquerda, mano. Olha lá na esquerda. Ele já quebrou já, mano. Pera que eu vou lutar aqui. Tá muito recuado, cara. Quando vai sem brigar. Eu vou recuar por causa que eu tô com o Tiger, velho. Pra poder levantar de novo. Eu peguei o Jack. Eu tô com o ult, velho. Tira o meca da diva, please. Vê, tá quase sem meca, velho. Tirei naquela diva. Prendi todo mundo. Bom. Boa. Nice. Eu vou matar o Junk, mano. Tá tomando muito dano no Junk, velho. Tá tomando muito dano. Tank, tá fudendo muito mais, velho. Então, mas ele quebra o escudo muito fácil. Bom, aí, quando tiver escudo, ele tá quebrando muito fácil. Por isso que a gente precisa de uma diva também. Então, eu vou pegar uma diva pra escudir as bolinhas dele, cara. E... Não, tá bom assim, velho. Tá bom assim, Zé, tá nice. Ele tá aqui embaixo, galera. Tá aqui embaixo, no meio. Mata o meu, não relaxou. Renta um. Puta, mas... Achei que era o nosso, gente, mano. Calma. Pega um Whisper, o Gamezero. Não tem um tanque, mano. Relaxa, eu vou voltar aqui, eu troco. Quando mandaram botar fora, velho? Não, você é por causa que não tem. Não, calma, sou eu. É outro. Por causa que aí. Já tá um quieto totalmente. Pesquei o Junk. Vou me matar aqui. Não, mano, cadê? Alguém vai sair disso, galera. Quebra de ulta, mano. Se tu conseguir, velho, por favor. É, pode instalar eu. Usa lá e ulta, velho. Se quiser, chama. Beleza, voltar. Meu escudo quebrou. A diva tá autista, vai, a diva tá autista, nice. Eu vou me matar pra trocar, mano. De novo esse cara. Eu vou me matar pra trocar, velho. Ei, boy. Vou matar pra trocar aqui, vou pegar o Whip. Caralho, você falou isso 35 vezes. Caralho. Ah, matei eu, filha da puta. Agora deve ter ult. E o Lúcio não tem ult, eu acho. Mas a gente vai ter Valkyrie. Ah, então pega o outro pra mais. Tudo quebrou, galera. Gente, tá vindo pro negócio aqui do lado. Vem pra do lado. Vem pro Jack do lado. Nossa, tá caindo. Pega Zara. Zara tá morta. De valor. Mercy voando. Quebra a diva, foca na diva pra poder usar. Quebrei a diva. Linda. Junkrat em cima, galera. Junkrat. Nossa, Mercy tá... Vai sair em cima. Mercy. Nice. Boa, time. Nice. Drop that kitty, Jane. O time inteiro pegando fogo. Pegaram muito. Jogaram muito mesmo. Deu. Like me, up, down, left, right, GG, I'm out, KPI.